E aí, gente? Hoje eu vou trazer para vocês o filme Conde de Monte Cristo de 2002, que vale muito, muito a pena assistir. Que ele é um filme meio longo, mas ele tem uma trajetória maravilhosa que com certeza vai prender vocês, assim como me prendeu. A história central é que tá ali no mar, né, numa viagem, dois caras, que um é o Fernando Mondego e o outro é o Edmond Dantes, né? Isso aí é da história do Alexandre Dumas, que foi uma adaptação que fizeram. A terceira adaptação tem nos anos 70, uma outra, não, nos anos 30 e outra nos anos 70, uma coisa assim. Essas eu ainda não assisti. Mas essa de 2002 é muito boa. Acho que difícil assim uma superar. Enfim. Então eles estão ali no mar e dá uma tempestade e o capitão deles fica doente. Só que eles vão para a terra e encontram ninguém menos do que o Napoleão Bonaparte. Só que ele estava ali exilado, né? E ele acaba ajudando eles. Só que ele entrega uma carta pro Edmundo, né? E ele, como uma pessoa muito sem cultura, sem. Não sabia ler, não sabia fazer, assim, ele não tinha maldade. Então ele pega a carta e fala: "Não, tá, tudo bem, eu entrego pra essa pessoa aí que tu tá mandando eu entregar, não tem problema." Só que ele nem sabia o que estava escrito na carta, né? Quando ele chega lá na França e tal, ele acaba sendo surpreendido por uma emboscada que ele acaba ficando preso. Muito tempo, muito tempo. E aí acontece uma série de coisas. É realmente assim muito triste essas partes. Quem faz o Edmund é o Jim Caviezel, que fez também o Jesus Cristo num dos filmes dele, ficou famoso com esse papel. O Guy Pearce é o Fernand, que é o Fernando, né? E ele sempre tem cara de malvado, né? Não adianta. Ele sempre faz um papel meio assim de malvado ou alguma coisa desse tipo. Não adianta. Agora, quem o Edmund encontra lá na prisão, no exílio que ele tava, que é interessante, porque é ninguém menos que o Dumbledore. Sim, o primeiro Dumbledore, o Richard Harris, um pouquinho antes de falecer, né, fez esse filme aí como um velho sábio. Eu achei isso muito legal, porque depois, né, e ele já fazia ali o Dumbledore nessa época. Então, eu achei isso aí bem interessante. E o que que acontece? Acontecem muitas coisas nesse filme. Vai dar uma reviravolta aí e o Edmund vai virar uma pessoa influente no futuro e vai conseguir fazer algumas coisas. Mas é muito legal, assim, ele aprende a ler, ele aprende várias coisas ali enquanto ele tá na prisão, porque o Abade, que é o nome do Richard Harris, ensina tudo para ele, porque ele é um velho super sábio e tal, um Dumbledore, né? Então ele aprende tudo que ele precisa para depois virar um conde, né? Porque é aí que é o Conde de Monte Cristo. Acontece uma coisa e ele acaba conseguindo, né, sair dali. Eu não quero dar muitos spoilers, por isso que eu não tô falando tudo, mas em suma, o filme fala sobre isso e também nos traz o Henry Cavill bem novinho, que eu achei bem engraçado de assistir. Ele, eu acho que num dos primeiros filmes dele, ele bem novinho. Então, é outro filme que vale muito a pena assistir e que te deixa até revoltado de tão impune que as pessoas saem até então, né?